Gentiles damas, caballeros, queridos hermanos del SEI, caras hermanas queridas, caros hermanos espiritistas, y todas aquellas y aquellos que nos acompañan por intermedio de la internet, nuestros votos de mucha paz. Mohandas Karamchand Gandhi, el prototipo del Premio Nobel de la Paz, estableció que si un único ser humano consiguiera el amor en la su plenitud, esto sería propicio para transformar y libertar la humanidad. Gandhi lo consiguió. Por intermedio de su amor, libertó de la dominación del Imperio Británico 700 millones de indianos y pakistaneses. Y desde entonces, el amor preconizado por Jesucristo tuvo la demostración práctica y permanente de su realidad transpersonal. Cuando Jesús propuso el amor como la base de sus enseñanzas, los seres humanos abandonaron la situación primitiva y empezaron a caminar del instinto dominador en dirección de la emoción libertadora. Ese percurso que los antropólogos consideran como esencial para la adquisición de la inteligencia y del sentimiento aún se encuentra en un estadio primario porque las conquistas de la ciencia, de la tecnología de punta, no lograron solucionar el grande problema de la angustia del ser humano en su caminata en dirección a la plenitud. Estamos delante de un universo que tiene la mayoría de sus enigmas descifrada, que ha interpretado por el ser humano los grandes enigmas de las galaxias, así como de las micropartículas, mientras tanto no ha conseguido evolucionar del punto de vista moral, porque los crímenes que antes de Cristo aterrorizaban la humanidad, 2000 años después de Cristo, el amor continúa haciendo que la humanidad camine entre la guerra, el odio, el horror, la persecución y los demás sentimientos que los animales inferiores ya no poseen. Vivimos el momento en que el conocimiento intelectual nos ha brindado confort, comodidad, por lo menos a algunos, en cuanto la miseria nos espía con una mirada devoradora, llevándonos a la pandemia del suicidio, de la depresión, de las cardiopatías, de los cánceres y sobre todo de las enfermedades del sentimiento que se generalizan en la tierra. Al final, ¿qué es la criatura humana? ¿Cuál es el punto capital de su destinación? Vamos a buscar en la biología la enseñanza profunda que podrá definir el ser humano. Y encontramos que este es constituido de moléculas que se transforman en células, que son gotitas gelatinosas en un poco de agua, un poco caliente, con existencia más o menos de 28 a 32 días, cuando el fenómeno de la mitosis hace que se muera
una parte para que otra viva. Pero se contemplarmos esta realidade que é a vida, e particularmente a vida humana, tendremos que aceptar o conceito do Dr. Morrison, o grande estudante e diretor do Museu de História Natural de New York, por 40 anos, que teve o valor de dizer que a vida é o grande mistério e que o homem é o enigma do próprio homem. Entendamos aqui o homem e a mulher. E este contenido antigo é o enigma e tudo o que sucede é em relação a si mesmo. Desde a primeira monera e a intimidade das águas e dos oceanos, há 2.200.000.000 de anos, até este momento em que encontramos o Homo sapiens, sapiens, a vida, a ser encargado de fazer que se cambiem os valores éticos estabelecidos por o pensamento grego, particularmente Sócrates, Platão, Aristóteles, ou mais recuadamente, pelas obras grandiosas da Índia, como os Upanishadas, que perpetuam o pensamento de Krishna em torno da imortalidade do ser, em esta marcha da evolução que jamais se acaba. E chegamos ao momento em que miramos na humanidade necessitada de luz hoje, como no passado, devorada por sentimentos torpes e degradantes, como afirmava o teólogo e psicólogo americano, o Dr. Rolumei, que esta sociedade é vítima de 4 fatores psicológicos essenciais: o individualismo, o sexismo, a compensação por intermédio da adquisição de coisas e a indiferença por a criatura humana. Podemos dizer que vivemos numa sociedade vazia e o ser humano ha perdido a direção de Deus e agora ha perdido a direção de si mesmo. Lo encontramos por la tierra como se fuera um errante que, todavía, por mais que tenha filosofias e caminhos científicos que produzca arte, beleza, tragédia, aún não ha encontrado, não ha querido caminhar em direção de si mesmo, viajando sempre hacia afuera. Empero, como Allan Kardec, o codificador da doutrina espírita, estabelece, a fatalidade do progresso e o positivo da evolução são inegáveis. Este ser que interpreta as estrelas com a alma despedaçada de angústia é um sonhador. É alguém que aspira ao bem e que ha cambiado os fatores mais difíceis do planeta terrestre para transformá-lo em uma habitação que lhe propicie alegria de viver, saúde, bem-estar e, por fim, o amor. Quando pensamos em este amor, não podemos olvidar que o amor no processo evolutivo é a última emoção. Ao princípio, no período neolítico, depois no paleolítico, vamos encontrar o Pithecanthropus erectus somente instintos. Os instintos primários predominam em sua natureza: nutrir-se, comer, repousar, dormir, praticar o sexo, reproduzir-se. São os fenômenos biológicos que caracterizam as regiões e as civilizações primárias. Subitamente, afirma a antropologia, o homem primitivo na cueva tinha oportunidade de ver o outro ser que cai, que se decompõe, que se desaparece.
Hasta este momento, ele não tinha ideia. Era um fenômeno animal que ocorre em todos os reinos da natureza. Pero, em este momento, se detiene e começa a interrogar-se. É a lição, a manifestação divina da luz do pensamento de Deus. Tiene uma emoção. E mirando a este que sucumbe, tiene medo. Sua individualidade, por primeira vez, se manifesta. Tiene medo. E a partir deste medo, a humanidade experimentará, no processo da evolução, todas as manifestações que se derivam dele. O pavor, o sentimento de huir-se, é o dolor de não hacerse compreender, para de imediato experimentar uma segunda emoção, a agressividade. Este sentimento de ira, porque toda vez que temos medo, há uma descarga de adrenalina na corrente sanguínea, e nós temos gana de avançar, de destruir, é a ira. De imediato, o organismo descarga uma outra força de outra substância suave. E então se transpira, retrocede e começa a pensar. A segunda emoção da criatura humana foi a ira. E a ira é a madre do ódio, da repulsa, da vingança, da necessidade de submeter, de destruir, de devorar. E mientras estava em este momento, quando todo para ele significava destruição e morte, ele vê os felinos que devoram a bolsa de onde saem seus filhos no parto, que se cuidam de besar, lamber aqueles animalitos aún imundos, limpiá-los. E surge em la criatura humana o sentimento de amor. É um sentimento novo, porque aún temos mais o medo de la muerte, de la pérdida do trabalho, de la salud, de la violência, de la agressividade, de la enfermedade, de la traição. E la ira, por qualquer coisa, nos vem a revolta, o desespero, o desejo de esmagar, de suprimir, pero muito raramente é o desejo de amar. E por isso somos caracterizados por dois verbos principais: reacionar e actuar. Estamos sempre reacionando por instinto de preservação da vida. Se alguém nos pisa no pé, reacionamos. Le aplicamos golpe, le perguntamos se era cego. Quando deveríamos suavemente sorrir e lhe perguntar: não está sentindo uma coisa delicada embaixo de tus pés? E diria: sim, sí, são meus pés. Arranca-te tu pata e deixa-me meus pés livres. Pero nuestro instinto de conservação da vida é o medo de ser agredido, agredimos. E o fenômeno antropológico vai evolucionando hasta este momento, quando somos 300 mil milhões de células em uma máquina organizada, autossuficiente, em um laboratório de química que é capaz de produzir todo aquilo que necessita. Se por acaso tiene de um alfiler uma puntada, lhe destruem vários vasos que de imediato se reacem. Se tiene um corte, uma hemorragia, vá colocando a sangue para fora, pero de imediato há uma reação orgânica e este organismo produz um coágulo tampão para impedir que a sangue nos destrua. Exclusivamente por exceção, os hemofílicos.
e descobrimos que este corpo é tão maravilhoso que possui um sistema circulatório de 150 mil hacia 200 mil quilômetros de venas, artérias e vasos cantando as glórias da vida. É surpreendente a organização fisiológica da criatura humana. E como é a construção psicológica, psiquiátrica deste ser humano? Dijo Pedro Auspensky, é notável psicólogo soviético britânico, discípulo de Gurdjieff. É ser humano, é um animal diferenciado de todos os animais. É um animal gregário, tem necessidade de outro. É um animal, dirá posteriormente Carl Gustavo Jung, profundamente religioso. Tem necessidade imensa de uma crença religiosa para poder viver. Então, este animal tem cinco características. A primeira característica do animal humano é a personalidade. A segunda característica é o conhecimento. A terceira característica é a afinidade. A quarta característica é a consciência. E a quinta característica é a individualidade. Hasta este momento. Este é o biotipo de toda e qualquer criatura humana. A personalidade é a máscara que nós ostentamos para nos hacermos conhecidos e aquilo que gostaríamos de ser e que não somos. A personalidade é o resultado desta máscara, a persona grega, que os atores colocavam no rosto para poder apresentar o personagem. É exatamente a aparência. Nós vivimos da aparência. E hoje, na comunicação virtual e social, podemos observar realmente o que é a personalidade. Quando vamos ler o Facebook, o Instagram, nós vemos projeção da personalidade. Pessoas conflitadas, aturdidas, que têm necessidade de paz, sorrindo, felizes, demonstrando aquilo que gostariam de ter. E observamos que é um baile de máscaras, mas também que nos agrada muito e que nos conduz a repetir a mesma experiência. A personalidade não é um desvio, é uma natural exigência da organização humana. É uma necessidade. Há um pensador americano que escreveu um opúsculo e colocou como título, era o contenido do livro, disse, eu não lhe digo quem sou porque tu não me receberias. E, de hecho, se nós, quando fôramos apresentados los unos a los outros, narráramos lo que éramos, el outro tenía un choque. Imagínese alguém de si, tu eres Divaldo? Eu decía, no, yo estoy Divaldo. Porque eso es transitorio. Divaldo de hoy tuvo outras personalidades e reencarnações anteriores. Há que colocar o verbo estar e não ser, porque nós não somos a aparência. E então, se esta pessoa ouvira, eu disse, bueno, te vou dizer a verdade, eu sou mentiroso, sou caluniador, tenho envidia, tenho celos. O outro dizia, madre mía, não vou a este indivíduo. E então, quando sou apresentado, digo, olá, como levar? E um sentimento de uma sorrisa agradável conquista o outro. Nossas conquistas na Terra são feitas de pessoas, de personalidades, o matrimônio, as parcerias. E é por isso
que essas parcerias, matrimônios, uniões, duram pouco, porque a personalidade também tem estágio de variação. Lo que estamos hoje, amanhã, de acordo com nosso humor, cambiamos. E ao cambiar, naturalmente, chocamos e revelamos pouco de aquilo que sou. Pero é uma necessidade, a personalidade. É o conhecimento, é esta característica que temos ao respeito do saber. Todos nós temos conhecimentos. Mesmo aqueles que são soberbos e que dizem, não, eu não sei de nada, têm o conhecimento de sua ignorância. O ignorante sabe que não sabe. Então, isto é o conhecimento. A identificação, que é a terceira característica, é aquilo que chamamos afinidade, sintonia. Posteriormente, quando daqui salgamos ou no intervalo, iremos procurar pessoas afines conosco. Se trata desta afinidade. Eu tenho uma experiência muito curiosa a este respeito. Eu tinha em Brasil jovem que me ia escutar sempre que eu ia à sua cidade. E ele me dizia, Divaldo, eu sou filho de uma família muito rica, viciada, de padres que não se encargam de cuidar dos filhos. Eu mesmo tenho 21 anos e tenho os vícios que tu não puedes imaginar. Me fascina o espiritismo, essa conduta reta, este comportamento saudável. Se eu conseguisse passar uma temporada com pessoas que tenham saúde moral, espiritual, tenho certeza que cambiaria a minha vida. E depois de acesse, muito conhecido meu, caso um amigo, me solicitou dia, me gostaria de fazer viagem contigo, de estar a tu lado, porque eu vejo que tu eres muito exigente contigo mesmo, que tienes uma pauta de conduta, que não fumas tabaco, que não tomas alcoólico, que não usas droga de qualquer natureza. Eu penso e te vejo como uma pessoa disciplinada. Se me quedar uma semana contigo, eu creio que absorveria algumas dessas disciplinas. Que te parece? Eu lhe disse, bueno, tu eres quem vês. Eu não sou exatamente assim. Isso é minha projeção. Eu sou uma pessoa comum, com problemas, desafios, que procuro isto sim, disciplinar, dominar, vencer-me às malas inclinações, como ensina a doutrina espírita. E tanto ele se referiu, que me disse, na próxima oportunidade, que tu vengas a meu estado, a minha província, eu te pido permisso para acompanhar-te. Eu lhe disse, não tenho nada em contra, por lo contrário, tu eres uma pessoa muito agradável. E arreglamos que na próxima oportunidade viajaria comigo a inúmeras cidades de sua província, de seu estado. Organizamos, le hablamos a seu papá, que concordou imediatamente. E quando eu cheguei, de ter duas conferências na capital, onde ele morava, ao dia seguinte, tomamos voo a uma cidade do interior. Era voo curto de 2 horas. E quando chegamos ali, amigos nos aguardavam, gentiles, nos receberam no aeroporto, levaram-nos ao hotel, fizeram o registro. E este muchacho, muito feliz, me entregou sua identidade e me disse, llena para mim o documento de chegada ao hotel. Vou ao lado tomar café. Sim, claro, e ele se foi. Eu preenchi a ficha minha, e quando estava llenando a suja, ele retorna, e estava muito pálido, e sudava pouco, eu não estranhei. E ele me disse, Divaldo, momentito, não vou quedar-me no hotel. Ele disse, perguntando, e por que não? Porque encontrei amigo. Ah, eu não sabia que tu tenias amigo aqui, sim, lo tenho. Encontrei e ele me invitou para ir-me a seu departamento. Olha, como é possível, tu me pediste para estar comigo?
E lá se quedar tem um departamento de outro. Solamente vamos ver-nos na hora da conferência. Eu sabia que estava mentindo. E então ele disse: em verdade, és tu amigo ou me estás tentando enganar-me? Ele me disse: bem, não é exatamente um amigo. De fato, sucede que entre minhas imperfeições, eu tenho um problema, uma questão. Eu tenho uma debilidade moral, sabes? E ela diz: não, não sei. É que eu sou homossexual. Digo: bueno, isso não necessita dizer-me, porque eu havia percebido. Mas para mim, isso não tem nenhum sentido. O que me importa não é a opção sexual de uma pessoa, é a pessoa em si. Para mim e para a doutrina espírita, o que valem são os atos dentro de um comportamento saudável. Se tu tienes uma preocupação, se tu tienes uma conduta de esta ou de aquella natureza, congratulações, desde que te conduzca de acordo com a ética, com um bom comportamento. E ele disse: pois, quando eu estava tomando o café, mirei e, sabe, Divaldo, eu tenho um radar de afinidade. Eu mirei e encontrei alguém que sintonizava comigo. Então, é natural. Eu reaccionei favoravelmente. Ele vino, perguntou o que hacía eu, porque estava aqui, quantos dias ia quedar-me, e me ofereceu ir-me a seu departamento. E então estou interessado em ir. Digo: não, pero eu não te permito. Tu me pediste para venir e estar comigo. Tu padre te confiou a mim. Tu eres mais jovem que eu, 40 anos. Eu tenho 60 e tu tienes 20. Eu sou tu condutor, tu pedagogo. Pero, Divaldo, eu sou de maior. Sim, eu sei que eres de maior. Pero eres de menor no caráter. Exceto se a hora tu chama por telefone a tu padre e lhe disse, e lo mirei e senti que ele ia ser assassinado. Senti essa intuição. Era tão jovem, tão estúpido, tão ignorante de los malos e de los males de la vida, que ele disse: não, não te vayas. Pero, Divaldo, eu entendo todo, pero habla tu padre. E lo chamou, le habló a su padre, que concordou. El padre era mais enfermo que ele, que concordou perfeitamente. E então, a partir de esse momento, ele me mirou e eu lhe disse: vente, eu sei que este homem é um psicópata. Esse homem tinha um problema de personalidade. Tinha um conflito muito grande. Irá matar-te para matar seu conflito. É da psicologia. Eu digo: não, Divaldo, não seas tão patético. Digo: bueno, hasta pronto. E ele se foi. Me quedé no hotel, à noite, de ter a conferência. E por la mañana deveria ir-me a outra ciudad. E os amigos me vinieron buscar para levar-me ao aeropuerto. E um deles traía um periódico. E então me perguntou, no momento que eu hacía a salida do hotel: já supiste, Divaldo? Não, não supe. Aquele amigo tuyo foi assassinado. Digo: pero como? E me apresentou no periódico, na última página, ele foi estrangulado por aquele cavalheiro psicópata, esquizofrênico social, portador de uma tragédia íntima, de conflitos. E ele foi a vítima por uma afinidade com o mal. Nós também temos afinidades. Allan Kardec chama as malas inclinações. E estamos na Terra para superá-las, para vencê-las. A psicologia junguiana denomina como a sombra. Temos que projetar a luz em esta sombra que nos aturde e que nos infelicita. Então, a afinidade é uma característica da criatura humana. A terceira, quarta característica é a consciência. Curioso,
Allan Kardec um dia lhe pergunta dos espíritos superiores: "Donde se encontra la lei de Deus?" E livro dos espíritos, question 621. E eles contestaram: "Em la consciência." Mas que é, pero que é la consciência? La consciência ha sido o capítulo mais largo e difícil della psicologia. Foi por volta del ano 1950, um pouco mais, que Carl Gustav Jung, o padre della psicologia analítica, este notável neurologista que criou la psicologia de los arquetipos, escreveu um pequeno livro e descreve como lo escreveu. Eu estava de pé e uma força me segurou por el cogote, como se fuera um espírito, e me levou a la máquina para escrever. Durante 3 dias e 3 noites, eu he escrito sem cessar. E ao terminar de escrever, estava este livro que agora publico. O livro se chama Resposta a Xó, o personagem mitológico de la Bíblia. E este livro, Jung disse que todos nós temos consciência em níveis diferentes. A consciência é o estado de captação do self, el ser que sou, de todos os contenidos do ego. Es decir, é quando eu profundo conosco a eu aparente. É esta búsqueda de la iluminação interior. Es decir, ni todo que eu puedo hacer, eu devo hacer. Ni todo que devo hacer, eu puedo hacer. É necessário hacer quando se puede. É necessário intentar quando se posee los valores principales para la edificación de los propósitos. É curioso que nós variamos de nível de consciência. Há aqueles para os quais tudo está bem, e há aqueles que exigem muito mais. Por exemplo, há aqueles denominados de consciência de sueño, sim, sueño. É a pessoa que parece mais um suíno, come, duerme e faz sexo. Isto constitui 70% da humanidade, dizem os psicólogos. Vive exclusivamente para o prazer do instinto. É a primeira fase da evolução antropológica. Empero, graças à reencarnação, este indivíduo despierta a consciência e descubre que sua vida tem uma finalidade na Terra. Estamos aqui para alguma coisa, para produzir, para amar, para servir. Qual é meu destino? Todos perguntamos. Servir, amar, construir o bem. Então, passamos ao segundo nível de consciência. O terceiro nível é a consciência de si mesmo. Saber que é uma máquina conduzida por la consciência. E que esta máquina tem 7 funções. A função intelectiva, a função emocional, a função de los movimentos, a função de los instintos, a função de las opções sexuales, a função emocional superior, a função intelectiva superior. Quando nós descobrimos que estamos em uma máquina perfeita que tem funções, nós passamos a constituir uma realidade transcendental. Passamos a manifestar aquilo que é a consciência de si mesmo. Nós vamos encontrar isso em o livro dos Espíritos, a questão 919. Quando Allan Kardec lhe pergunta ao Espírito Superior qual é o método mais eficaz
para ser feliz en el mundo y liberarse de las malas inclinaciones. Y el Espíritu guía tu vocación de contestar. Un sabio de la antigüedad ya os dijo, conócete a ti mismo. Este pensamiento estaba en el templo de Delfos y pertenecía a los siete sabios de Grecia. Cuando Sócrates fue a Delfos a hablar a los dioses, encontró este pensamiento, genótese autón, y llevó a su filosofía entre los atenienses. Entonces, San Agustín, reflexionando al respecto de eso, dice, haced como yo cuando estaba en la tierra. Diariamente, cuando me iba a acostar, hacía una revisión de mis actos. Y cuando descubría que hubiera procedido de manera correcta, proseguía. Y cuando constatara que mi conducta no fuera la ideal, al día siguiente, de inmediato, procuraba rehabilitarme. Esto es el estado de conciencia. No procuro justificar mis errores, no acuso a los demás, asumo la responsabilidad. Yo soy lo que hago de mí propio. Yo estoy de acuerdo con las acciones de la encarnación anterior y seré aquello que haga en esta reencarnación. Es fascinante este concepto filosófico, sociológico y al mismo tiempo ético-moral, que es el concepto de Jesucristo, no hacer a otro aquello que no gustaría que otro le hiciera. Entonces, nosotros en esta variación pasamos a descubrir que nuestra vida tiene sentido. La tercera función de la máquina es la emotividad. Saber descubrir cuál es la emotividad, cómo nos comportarmos, desarrollarmos la inteligencia, procedermos de una manera correcta, caminando de acuerdo a la salud. Pero hoy nosotros somos víctimas de hernias de disco, problemas de columna por el exceso de confort. Antropológicamente, el ser humano no tiene una constitución para la verticalidad. Dicen esos antropólogos y biólogos que nuestra constitución es animal. Nosotros, cuando cuadrúpedes o por intermedio de las alas, teníamos una columna vertebral muy propia. En la hora en que trepamos en los árboles y fomos cambiando para los simios, entonces fuimos exigiendo que esta columna hiciera una curvatura de la base del cerebro al cox, es una línea con una suave curvatura para poder mantener el equilibrio. Entonces, los muebles modernos, muy confortables, que nos obligan a posturas que no son verdaderas, desvían, producen hernias, producen desvío del disco. Y nosotros, como yo, padecemos de este fenómeno. Yo tengo tres hernias queridas que me tratan con mucho cariño. Pero voy a tomar la postura de la postura de un ángel y así corregiré este problema. Entonces, nosotros tenemos que tener el control de nuestro cuerpo. No es el cuerpo que es vicioso, es el espíritu. Hay en latín antiguo un pensamiento que nos lleva a entender mens sana, in corpore sano. Espíritu, psiquismo saludable, en cuerpo igualmente saludable. De esta forma, nosotros tenemos el tercero nivel de conciencia. Y del cuarto nivel de conciencia, nos tenemos la conciencia cósmica. Decía Pablo de Tarso, ya no soy yo quien vive, es Cristo quien vive en mí. Madre Teresa de Calcuta
decía, yo soy un lapicero en la mano de Jesús que escribe por intermedio mío lo que quiere. Francisco Cândido Xavier, el más notable médium de los últimos siglos, decía, yo soy el amanuense, el secretario de los espíritus, que hace de mí aquello que le complace. Entonces estamos delante de un desafío ético. Nosotros somos discípulos de Jesús. Y aquellos que somos discípulos de Jesús, tenemos como meta esencial, primordial, amar, respetar, contribuir para que el mundo sea más feliz. ¿Y cuál es la quinta característica de la criatura humana? La individualidad. Soy un espíritu inmortal que viene caminando por intermedio de los siglos en la búsqueda de Dios, el Dios que se encuentra adentro mío y del Dios que creó el universo. Es exactamente esta individualidad que me permite, y a todos nosotros, comprender el significado del amor. Y como es el hombre y la mujer como son en el porvenir. Estamos trabajando para construir el hombre de mañana, la mujer de mañana, y este momento de transición planetaria. Y ya tenemos una posible definición. El hombre virtuales, el hombre de las comunicaciones, de la cibernética. Ahora vamos a retroceder al notable padre de la fisiología humana, este hombre que estudió la mediunidad por 40 años, el más sabio de Francia en el siglo XIX, que afirmaba el ser humano tener un sexto sentido. Este sexto sentido que Allan Kardec hubiera denominado con más propiedad como siendo la mediunidad. Esta facultad orgánica, la mediunidad que en el pasado era considerada un don. Pablo llamaba un carisma, un privilegio. No, nada de eso. Es una conquista del proceso evolutivo. En nuestro sistema de glándulas endócrinas se destaca la glándula pineal, la encargada del sexo en el momento en que viene a proceder a sus funciones y también de producir la sustancia de la piel, el color de la piel. Cuando esta glándula atinge su momento culminante, ella se transforma en cristales y esos cristales son transformados en antenas transceptoras, tanto captan como emiten, a semejanza de antenas de la radio, de la televisión y de todo. Entonces es un fenómeno perfectamente normal. Y la paranormalidad, porque es en este momento aún mucho desconocido. El hombre del porvenir será un ser que tendrá un sentido a más, esta percepción mediúnica, que podrá atravesar la cortina de la materia, porque no hay dos mundos, como se costuma decir. Hay un mundo en dos vibraciones, en la energía, que es el mundo real, original, y el mundo en que la energía se materializa, se aglutina, se congela, el mundo material. Nosotros estamos aquí en tránsito. Hay una pequeña historia muy bonita de un muchacho americano que le gustaba mucho de un gurú egipcio. Y oportunamente, él fue a visitar al gurú. Y cuando llegó en la casa del gurú, percibió que el gurú no tenía nada, no tenía muebles, no tenía cuadros en la pared. Estaba sentado y él, después de mirar con este sentido americano de tener muchas cosas, preguntó, ¿tú no tienes nada? Y el gurú dijo, no, no tengo. ¿Y por qué no tienes? Porque estoy en tránsito.
E il muchacho dominò e diventò in transito. Sì, e sto qui di passaggio. E te pergunto a ti, dove stanno le cose? No, non le traigo. Sto di passaggio. Stavo viajando. Así también estamos nosotros. Llevamos aquello que pertenece a nuestro mundo interior, a los valores éticos, a los valores morales, a aquello que constituyen las asas para nos hacer verdaderamente sabios. Podemos ser intelectuales. E Carl Gustavo Jung dizia, tu puedes tener una inteligencia brillante, tu puedes conocer de todo. Empero, quando alguém se acerque de ti para charlar contigo, recuérdate que estás delante de una alma. Nuestro objetivo hoy es exactamente descubrir que somos almas reencarnadas, espíritus reencarnados, y que un día dejaremos ese traje y volveremos a nuestra situación de espiritualidad. Este congreso tiene en pauta hacer el estudio profundo de la doctrina espírita y sus aspectos tríplices, y la ciencia que investiga, y la filosofía que explica, y en la ética moral religiosa fundamentada en la doctrina de Jesús, nuestro modelo y guía, el ser más perfecto que Dios nos ha brindado para servirnos de modelo y guía. Por esta razón, al revés de nos entregarmos a la revuelta, al desespero, en este momento de la humanidad, que tengamos la sabiduría de bendecir, de agradecer, y dominados por una pasión de gratitud, digamos, Dios mío, yo gustaría de decirte que ama la vida, que para mí es bella y es colorida. Muchísimas gracias, Señor, por todo que me diste, por todo que me das, por el aire, por el pan, por la paz. Muchísimas gracias por la mirada mía que me permite ver el cielo, la tierra, el mar, el color de las flores, todo el color de ellas, y poder mirar al ser a quien amo, que me seduce y que brilla. Pero delante de mi mirada me doy cuenta que hay ciegos en la oscuridad, sufriendo el abandono de la soledad, y oro por ellos y ruego con pasión, porque sé que después de este vivir y en el otro sentir voltarán a mirar. Gracias por los oídos míos que me fueron donados por Dios, oídos que oyen la canción de ese amor que es ligero y la melodía del cancionero, esa canción de mi vida, la alegría de escuchar, pero descubro los sordos que no consiguen sentir, oír, y por ellos me pongo a orar. Muchísimas gracias, Señor, por mi voz, por la voz que canta, que enseña, que ilumina, que legisla, que conduce, por la voz que trautea una canción y tu nombre produce y induce la oración. Por mi dulce melodía, yo juego por aquellos que sufren de afasía, que no canto de noche, que no hablo de día. Oro por ellos, porque yo sé que después de sentir, después de morir, volverán a cantar. Gracias por mis manos, manos que aran, manos que siembran, manos de ternura, manos que liberan de la amargura, manos de la vejez, manos de psicografía, manos de cirugía, manos de poesía, manos de sinfonías, por las manos que el seno atiende a un ser de cuerpo ajeno, y por mis pies que me lleva a andar. Gracias, porque puedo caminar delante de mi cuerpo saludable. Yo quiero decir, oh Señor, yo miro a aquellos que están paralizados. Yo sé que después de esta expiación, en otra reencarnación también cantarán y bailarán.
Muchísimas gracias por fin, por mi hogar. Mi dulce hogar. Não é importante que seja uma mansão, um duplex, um palácio, seja o que seja, um bangalô, uma casa modesta, lo que for, impero que adentro haja a figura do amor. Amor de madre, de padre, amor de mulher, amor de marido, amor de hijo, de hermano, alguém que me tienda la mano, porque é muito doloroso a soledad. Por lo menos la compañía de un perro, de un gato, para que disminuya el dolor de tener un hogar. Y pero, si yo no tengo nada ni nadie para me ayudar, quiero decirte que te tengo a ti, porque nací, porque creo en ti, pelo tu amor. Oh, gracias, Señor, por su atención. Muchísimas gracias, señores.